Bom dia a todos. Vamos retomar, então, a nossa 47ª reunião pública ordinária da diretoria. Ontem interrompemos a reunião por volta das 20h30 e remanesceram, acho, 14 itens para deliberar da pauta da 47ª reunião. Então, hoje retornaremos para deliberar os 14 itens. Então, solicito o secretário que anuncie a sequência, que vamos deliberar esses itens remanescentes. Já chame o primeiro item. Nós temos, no início da reunião, um quórum de 4 diretores, portanto, apta a deliberar. O doutor Jurosa está chegando daqui a pouco, portanto, completando o quórum. Bom dia a todos. Informando que iremos iniciar pelo item de número 24, tendo em vista que havia preferência. Um pedido de preferência nesse item e depois na ordem normal dos itens remanescentes. Então, o item 24 é o processo 48.500, 47.31, 2015-12. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para a definição das cotas anuais da Conta de Desenvolvimento Energético, CDE, para 2016. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Senhores diretores, a primeira parte do relatório, a gente diz, tá, não, que já está o resumido, então, a gente qualifica, né, a CDE, e aqui eu estou no parágrafo terceiro, que para a fixação das cotas anuais de CDE, tendo em vista a nova sistemática de cálculo que envolve o confronto entre despesas e receitas, a ANEEL, então, faz a consolidação do orçamento anual, com base em estimativas próprias e informações fornecidas pela Eletrobras e pelo Ministério da Fazenda, sendo o resultado submetido ao processo da audiência pública que ora fazemos. Então, dessa maneira, pela nota técnica 329, de 10 de dezembro, a Superintendência de Gestão Tarifária analisou as informações disponíveis e recomendou a abertura da audiência pública visando obter subsídios adicionais para definição das cotas anuais da CDE de 2016. E também a homologação provisória das cotas mensais a serem recolhidas pelos agentes setoriais desde janeiro de 2016 até a conclusão da audiência pública. E para compor, então, o orçamento anual da CDE, a Superintendência de Regulação de Geração, por meio da nota técnica 143, de 7 de dezembro, analisou o PAC, que é o Plano Anual de Custos, da Conta de Consumo de Combustível do Sistema Isolado, com base nas informações constantes do Plano Anual de Operação do Sistema Isolado para 2015, elaborado pelo Grupo Técnico de Operação da Região Norte. O GETON é o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela abertura de audiência pública nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427/96. Essa primeira parte da fundamentação, ela descreve que se destina à CDE, como é o desenrolar da conta. Então, eu vou dar ela por lido e já inicio nas cotas da CDE de 2016, no parágrafo 14. Então, a nova metodologia para definição das cotas anuais da CDE envolve o confronto entre a previsão de receita, como dizíamos no relato dos fatos, que é incluindo os eventuais saldos, e as despesas da conta, bem com o posterior rateio entre os agentes que comercializam energia com o consumidor final no Sistema Interligado Nacional. A tabela 1 apresenta a composição do orçamento da CDE, em itens de receita e despesa, a base legal de cada um, os responsáveis pelas informações e os documentos oficiais que contêm os valores utilizados no orçamento de 2016, todos juntados no processo. Então, essa tabela, que foi extraída da nota técnica 329/2015 da SGT, ela é muito didática. A gente apresenta todos os itens do orçamento da CDE no que diz respeito à despesa e receita. Então, a gente começa com as despesas, indica qual que é o fundamento legal para essa despesa, quem é o responsável pela informação, o documento em que a ANEEL solicitou a informação e o documento em que a informação foi encaminhada para a ANEEL. Então, a título de despesa, nós temos a universalização, que é o Programa Luz para Todos, o Baixa Renda, a CCC, as indenizações de concessões, a subvenção do carvão mineral nacional, os descontos tarifários,
a subvenção da RTE, o resto a pagar do ano anterior e verba do MME. Então, são essas os itens do orçamento que compõem as despesas. E sobre as receitas, nós temos a UBP, nós temos as multas aplicadas, nós temos recursos da União, que desde 2015 não é repassado nada. Nós temos a RGR, e na RGR as cotas e a reposição de financiamento. E nós temos também os parcelamentos a receber. Nós temos o saldo da conta, temos a conta CDE Energia e as cotas da CDE Uso, é o que compõe então o quadro de receitas. E a tabela 2 apresenta o orçamento anual da CDE de 2013 a 2015, a título comparativo, bem como os valores propostos para serem recolhidos em 2016, para ser submetido à audiência pública, consolidados todos pela SGT a partir de informações recebidas, conforme está destacado na tabela 1. Então vamos lá. No que diz respeito a despesas, nós estamos prevendo um total de R$ 18.437 milhões. E como é que se compõe esse valor? Se a gente comparar ele a 2015 foi 25 bi, ele é bem inferior. Praticamente ele remonta o valor de 2014. Então, a título de universalização PLPT, tendo como referência 2015, o programa aumentou 98 milhões. No que diz respeito ao baixa renda, estamos fazendo uma proposição com 34 milhões a mais. Na CCC, nós estamos reduzindo em relação a 2015 1.464. No que diz respeito à indenização das concessões, está sendo retirado 3.656. No que diz respeito à subvenção do Cavão, estamos reduzindo em relação a 2015 310 milhões. Sobre os descontos tarifários, está tendo um aumento de 472 milhões nas despesas. Subvenção SRTE, redução de 79 milhões. Resto a pagar do ano anterior. Como esse ano não vamos considerar resto a pagar, então está sendo 3 bi a menos do que o ano passado, que tinha um resto a pagar de 2014. Verba do MME está sendo ampliada em 3 milhões. E os financiamentos de RGR, são os financiamentos concedidos pela RGR. Aqui é uma proposta que está sendo encaminhada para a audiência pública como despesa no valor de R$ 1.094. E a gente vai, no voto, explicar um pouquinho o que é isso. Que esse ano está sendo arrecadada uma reposição de financiamento, né, da conta RGR. Então há uma previsão também de empréstimo desse recurso no mesmo valor. Por isso que ele aparece nesse ano e não foi aparecido em nenhum outro. E nenhum outro foi inserido. E sobre receita, temos uma previsão de arrecadar 28 milhões a mais que 2015. As multas também 53 milhões a mais. Recurso da União, como em 2013 foi aportado 8.400, em 2014 11.800, em 2015 não vai ser aportado nada, nem em 2016 a previsão é zero. Cotas RGR, 908 milhões, 103 milhões a mais. Reposição de financiamento é R$ 1.094, que também está sendo usado como despesa, no mesmo montante. A RGR CDE, parcelamento a receber, 108 milhões, dá 40 milhões a mais que o ano anterior. Saldo na conta é zero. A cota da CDE Energia, 3.347, 210 milhões a mais de receita. E cota da CDE Uso, então, é o que vai para o consumidor, o que ano passado foi 18.900, agora a proposta é 12.187. Isso faz com que a conta, então, feche com no total de 18.437. Bom, verifica-se da tabela 2 a redução de 6.809 milhões em relação ao orçamento anual da CDE de 2015.
Isso representa 35,58% na cota anual da CDEUSO, que passa de 18 bilhões 920 em 2015 para 12 bilhões 187 em 2016. Esse valor deve ser pago por todos os agentes do Sistema Interligado Nacional que atendem consumidores finais, cativos e livres, mediante encargo tarifário incluído nas tarifas de uso do sistema de transmissão e distribuição de energia elétrica. Ou seja, em outras palavras, a conta CDE para 2016 está custando R$ 18,437 bilhões, dos quais nós temos receita, entretanto, 12,187 fica faltando para inteirar a conta. E esse valor, então, é o que vai ser rateado entre todos os agentes que atendem consumidores finais, cativos e livres. Com relação à evolução do orçamento da CDE no seu novo regime de formação, a SGT observou que a cota anual de CDE de 2013 representou uma redução de aproximadamente 75% em relação ao valor de 2012. Isso foi possível mediante o aporte direto de recursos à União na conta e a utilização de parcela de saldo da CCC e da CDE existentes em 31 de dezembro de 2013, haja vista os seus objetivos terem sido ampliados, incorporados gastos à CCC e outras subvenções. As despesas e as receitas da RGR não foram tratadas no orçamento da CDE de 13, pois entendia-se que naquele ano o saldo existente na conta, mais as cotas pagas pelos agentes, seriam integralmente destinadas ao pagamento de indenização. E em razão das condições hidrológicas adversas, em 2013, decretos do Poder Executivo, com foco na modicidade tarifária, permitiram o repasse então, de recursos extraordinários da CDE para a cobertura dos custos das distribuidoras com a compra de energia no mercado de curto prazo e o pagamento de despacho termoelétrico para a segurança do sistema. Esses gastos não tinham sido contemplados no orçamento da CDE daquele ano. E mesmo utilizando todo o saldo existente dos fundos setoriais, que era 19.600, os recursos não foram suficientes, o que resultou em resto a pagar de 1,6 bi que foram considerados em 2014. O aumento de 66% da cota CDE em 2014 resultou principalmente da utilização integral do saldo do Fundo Setorial de 2013, da inclusão das receitas e despesas da RGR no orçamento da CDE e os restos a pagar de 2013. Em 2014, destaca-se também o aumento da previsão de receita da conta, principalmente o acréscimo da transferência de recursos do Tesouro e da previsão de recebimento das dívidas dos agentes com os fundos. Nos transcorrer de 2014, as despesas da CDE realizaram-se praticamente no mesmo patamar dos valores orçados. Entretanto, a realização das receitas foi menor em função da insuficiência do repasse de recursos do Tesouro da ordem de 2,5 bi. Já em 2015, além dos restos a pagar de 2014, os principais fatores que provocaram o expressivo aumento da cota anual da CDE em 20,357 bi foi a CDE Uso mais a CDE Energia. Foram a não transferência de recursos da União, que foi, pela primeira vez foi zero, e a previsão de gastos extraordinários da CCC e o aumento do valor das indenizações e dos subsídios tarifários, bem como do início da devolução dos recursos extraordinários repassados as distribuidoras lá em 2013. Esses recursos extraordinários foram repassados em 2013, em 2014 não foi devolvido nada, e em 2015 foi o primeiro ano, né, que nós devolvemos 25% do remanescente. Em 2016, a redução da cota anual da CDE Uso em 35,58% deve-se principalmente à redução do orçamento da CCC, pela não consideração de obrigação pendentes e cortes de eficiência, bem como pela redução do valor das indenizações e pela ausência de resto a pagar do ano anterior. Quanto aos valores do orçamento da CDE de 2016, destaca-se os itens com base na análise da SGT e da SRG. Um dos principais deles é a CCC, e certamente é o que vai exigir maior atenção nessa audiência pública, pois é onde está tendo o maior impacto. A partir da Lei 12.111, de 2009, o mecanismo de reembolso da CCC passou a prever então o reembolso do custo total de geração, subtraída da parcela
equivalente ao custo médio da energia e potência comercializada no ambiente de contratação regulado, a CR médio. Com isso, o reflexo do custo de geração nas tarifas dos consumidores dos sistemas isolados passou a ficar contido na parcela do ACR médio, e todo o restante do custo, combustível, geração própria e contratação de energia, passou a ser reembolsado pela CCC. E a partir de 2013, com a Lei 12.783, o custo da CCC passou a constituir o orçamento da CDE. Além disso, foi introduzido o mecanismo do nível eficiente de perdas, mediante o qual a quantidade de energia a ser considerada para atendimento do serviço público de distribuição de energia elétrica nos sistemas isolados fica limitada ao nível eficiente de perdas conforme a regulação da ANEEL. E da avaliação do orçamento da CCC, realizada pela SRG na nota técnica 143 de 2015, destaca-se a redução de 831 milhões no custo da Amazonas Energia passivo de reembolso da CCC, em relação ao orçamento apresentado pela Eletrobras, pelo fato de a superintendência ter considerado a capacidade máxima de consumo do gás natural pelas usinas existentes e o preço de referência para o transporte do combustível em níveis inferiores aos valores contratados. Inclusive, esse preço de referência do transporte do combustível foi aquele, né, que nós definimos já na sessão de ontem. Então, está sendo o valor regulatório aprovado. Outro ponto de destaque refere-se à não consideração, e aí é o que eu chamo a atenção e digo que esse vai ser o ponto mais crítico da audiência pública. Então, refere-se à não consideração de custos relativos a obrigações pendentes do fundo, informado pela Eletrobras no montante de 4,7 bilhões, em função da não comprovação dos valores na forma requerida pelas áreas de fiscalização do ANEEL. Então, do pleito da Eletrobras para a CCC foi cortado 4,7 bilhões de reais, pelo fato das áreas de fiscalização da ANEEL entenderem que a Eletrobras não conseguiu comprovar de maneira adequada esse gasto. Então, com isso, o orçamento da CCC para 2016 foi estabelecido em 5,759 bilhões, que representa uma redução de 5,55 bilhões em relação ao orçamento apresentado pela Eletrobras. Então, a Eletrobras pleiteou 11.310 milhões e está sendo incluso na audiência pública, após análise das fiscalizações da ANEEL, está sendo reconhecido apenas 5.759 milhões. Esse é o maior ponto de discrepância e que deve causar, né, maior discussão na audiência pública. Sobre indenização de concessão, trata-se da destinação de recurso da RGR e da CDE para o pagamento de indenização de ativos de geração e transmissão de energia elétrica, por ocasião da reversão de concessões prevista no artigo 4 da Lei 5.655 de 71, conforme também dito na Lei 10.438 e conforme condições de parcelamento definidas na portaria dos Ministérios de Minas e Energia e Fazenda, e nos contratos celebrados com a concessionária, bem como em decisões judiciais em vigor. Conforme informado pelo Ministério, então, isso é uma informação do Ministério de Minas e Energia, que foi nos passada pelo ofício 298, o total destinado ao pagamento de indenizações em 2016 será de 1.021 milhões, é o que se pretende pagar a indenização. E como é que se compõe esse valor? 295 milhões... 548 mil irá para ativos de transmissão e 946 milhões e 178 mil para ativos de geração. Sobre o carvão mineral, nós temos que a Lei 10.438, em seu artigo 13, artigo este que foi regulamentado pelo Decreto 4541 e foi normatizado aqui na ANEEL pela Resolução 500, então, estabeleceu-se o mecanismo de reembolso do custo de combustível para a usina termoelétrica que utiliza um carvão mineral nacional como fonte. A lei visa promover a competitividade da energia produzida a partir do carvão mineral nacional, com a duração de 25 anos, até 2027, e definiu que o repasse da CDE para a cobertura desses custos inclui o valor do combustível secundário, mantida a obrigatoriedade da compra mínima estipulada nos contratos vigentes na data de publicação da lei. Esse é um ponto que é muito questionado, né, pelas associações do setor, mas está na lei, e a lei
estabelecida no ambiente legítimo, no Congresso Nacional, estabelece que tem que ser estipulada uma compra mínima de carvão, e isso tem um objetivo, que é uma política pública. Então, a política pública está traçada, cabe à ANEEL implementá-la com a maior eficiência econômica e técnica possível. E a política pública aqui está claro, é preservar a indústria do carvão, envolve diversos trabalhadores na região, e daí então estipulou-se que tem que ter uma compra mínima para sustentar essa indústria. E nos termos da Resolução 500, há dois mecanismos que podem implicar no corte do reembolso do custo do carvão mineral aos agentes geradores beneficiários. O primeiro, que vigorará a partir de 1º de janeiro de 2016, observa a razão entre a eficiência energética da usina e o valor normativo. O segundo observa o atendimento à geração de eficiência da usina. A SRG analisou o orçamento do carvão mineral para 2016, com base na programação da geração de referência, encaminhada pelo ONS, e na previsão do consumo e dos custos de combustível encaminhada pela Eletrobras. E dessa avaliação destaca-se a redução de 179 milhões ao orçamento original de 1,085, o qual passou para 906 milhões, esse que é o valor que está sendo reconhecido para a audiência pública. E isso ocorre principalmente pela revisão da quantidade do carvão destinado às usinas de Presidente Médici, fase A e fase B, pelo critério de eficiência mínima das usinas. Sobre o desconto tarifário, outra política pública, trata-se da função da CDE de compensar os descontos tarifários aplicados aos usuários do serviço público de distribuição de energia elétrica, além do consumidor da subclasse residencial baixa renda. Tais descontos foram regulamentados em decreto e são aplicados aos seguintes usuários: gerador e consumidor de fonte incentivada, atividade de irrigação e aquicultura em horário especial, agente de distribuição no mercado próprio inferior a 500 gigawatts hora ano, serviço público de água, esgoto e saneamento, classe rural, subclasse cooperativa de edificação rural e subclasse serviço público de irrigação. E a previsão de gastos da CDE com essa política pública de desconto representa 5.926 milhões. Ela foi realizada pela SGT com base nos valores dos repasses mensais vigentes fixados nas resoluções homologatórias de cada distribuidora, sobre os quais aplicou-se a partir do respectivo mês de aniversário contratual a previsão de variação de um mercado de 2,41% e do IPCA de 6,70%. E essa variação de mercado, ela foi retirada de nota técnica do ONS, nota técnica número 126, sobre a previsão de carga para o planejamento anual da operação energética 2015-2019, segunda revisão quadrimestral que aconteceu em agosto de 2015. Então, dali que se origina o 2,41%. E a tabela 3 apresenta a composição da subvenção da CDE para compensar os descontos tarifários, então, com base nos valores praticados em 2015. Então, desse total, que é 5.926, como é que ele se compõe? 48,56% é o desconto para atividade rural. A atividade rural, ela tem um desconto, né, estabelecida a tarifa residencial, se for na baixa tensão, ou as tarifas A1, A2, A3 e A4. E, fruto dessa tarifa, vem um desconto por rural. Na baixa tensão, costuma ser 10% a menos. Fora ou abaixo da residencial, é a tarifa do rural. Temos a carga de fonte incentivada, ou seja, é aquele desconto no fio. E o desconto no fio, a lei prevê que o desconto é na geração e no consumo. Então, o gerador, vamos pegar uma fonte incentivada, uma usina eólica. Quem compra energia de usina eólica? Então, a usina eólica que injeta até 30 megas na rede tem 50% de desconto no fio. E a soma dos geradores, o desconto representa 3,84% desse valor da política pública. Só que quem compra também da fonte incentivada também tem desconto. Então é essa rubrica aí, a carga de fonte incentivada. E como a tarifa de fio da carga é muito superior à TURGG, né, a tarifa de fio da geração, então os descontos eles não são proporcionais. Vocês podem observar que o da carga ela absorve um valor muito mais significativo.
Então, daquele total, ele alcança 16,28%. Aí nós temos a tarifa do irrigante, que absorve 11,52%, e a tarifa de água, esgoto e saneamento, que é 12,69%, e o que está sendo chamado de distribuição, 7,11%. Esse distribuição, depois eu pedi para o pessoal da área explicar essa, o que, que seria essa rubrica de distribuição mesmo? Ah, tá. A distribuição são aquelas. É o desconto dado para distribuidoras com mercado próprio inferior a 500 gigawatts hora ano. Tá. Inclusive permissionárias que ainda persiste, né? Tem algumas delas têm desconto na geração e no fio. Então é a conjunção desses dois valores que representa aí 7,11% dessa conta. Bom, isso são os descontos tarifários. Sobre a subvenção da redução da tarifa equilibrada, esses valores foram definidos na revisão tarifária extraordinária das concessionárias e das permissionárias de distribuição realizada lá em 2013, para se atingir a redução mínima de 18% nas tarifas dos consumidores residenciais, conforme definido pelo governo federal, totalizando R$ 389 milhões. De reais. E ao se considerar que as concessões que não foram objeto de renovação antecipada nos termos da Lei 12.783 já passaram pelo processo de licitação e que as correspondentes cotas de energia foram alocadas entre as distribuidoras observando critérios definidos na Resolução Normativa 631 de 2014, não se perpetuando a redução tarifária equilibrada de 13, e que a União não aportará recurso na CDE pelo outro ano consecutivo, e que a correção monetária da subvenção e o prazo para aplicação da não possui previsão legal, a SGT então propôs o encerramento dessa subvenção a partir dos processos tarifários ordinários de 2016 das respectivas distribuidoras. Dessa forma, considerando a data de aniversário contratual das concessionárias em 2016, o valor a ser considerado no orçamento da CDE de 2016 então é de 310 milhões. Assim, mantendo-se esse posicionamento, não haverá previsão de despesa na CDE para o item subvenção redução tarifária equilibrada no orçamento 2017. E aqui, esses 310 milhões servem para custear essa redução ao longo de 2016, que os aniversários começam em março e decorrem ao longo do ano até setembro, outubro. Então, na parte de 2016, será usado esses 310 milhões, feito o aniversário, não irá mais existir esse valor, de tal sorte que quando formos avaliarmos a conta CDE para 2017, será considerado zero. Outro ponto aqui que merece destaque, e seria na minha classificação aqui de prioridade, é o segundo ponto que vai merecer bastante de foco aqui na audiência pública, após aquela glosa na CCC, é a questão do financiamento concedido pela RGR. Então, conforme informação da Eletrobras, constante da carta 4.795, existe saldo a liberar de contratos de financiamento da RGR com os agentes do setor elétrico de 1.764 milhões, assinados antes da medida provisória 579 e destinados à execução de programas de universalização de energia elétrica para os quais não houve previsão orçamentária nos exercícios de 14 e 15. A Eletrobras, por meio de carta de 11 de dezembro de 2015, e seguindo a orientação do Ministério de Minas e Energia, retificou a informação prestada relativa à previsão de saída de recursos da EGR para financiamentos concedidos, que passou para 1,94 milhões, no mesmo montante da entrada de recursos denominada reposição de financiamento. A SGT destacou que havia previsão na legislação vigente para a destinação de recursos da CDE para a indenização de concessões e para a modicidade tarifária, bem como estava prevista a possibilidade de transferência de recursos entre os fundos da CDE e RGR. Essa previsão consta do inciso 4º do parágrafo 6º do artigo 13º da Lei 10.438 de 2002, e por isso as despesas e as receitas dos dois fundos setoriais vinham sendo tratadas em conjunto desde 2013. A superintendência, entretanto, ressaltou o posicionamento contrário quanto a esse item, por entender que o financiamento a concessionárias para universalização era finalidade secundária da RGR, não prevista na legislação da CDE,
aplicável apenas para o caso de sobra de recurso após o pagamento das indenizações, contexto que não se verifica desde a edição da medida provisória 579 de 2012. Mas como essa aqui é uma informação que vem da Eletrobras, a área técnica faz suas ponderações e considera inadequado, né, o uso desse recurso para empréstimos, e que, como não tem saldo desde a edição da MP 579 lá em 2012 na conta, esse recurso deveria ser destinado a outras prioridades, sobretudo às indenizações. Mas como aqui é uma abertura de audiência pública, então vamos... O principal papel da audiência pública é ouvir a sociedade, e esse é o nosso anseio. Vamos ouvir o setor sobre esse ponto específico. Sobre recursos da União, então, em 2016, assim como ocorreu em 2015, não há previsão de aporte de recursos da União a ser destinado à CDE. Conforme informação da Secretaria de Política Fiscal do Tesouro Nacional, que consta no ofício número 4, de 23 de novembro de 2015. E sobre a cota CDE Energia, nós temos que, em 2013, em razão da condição hidrológica desfavorável, visando a mocidade tarifária, foram repassados recursos extraordinários da CDE às distribuidoras para o pagamento de custos relativos ao atendimento de demanda cativa e ao pagamento de encargos setoriais destinados à segurança energética do sistema. E esses repasses foram regulamentados por meio de decreto do Poder Executivo. Os repasses de recursos às distribuidoras efetuados em 2013 não foram previstos no orçamento da CDE daquele ano, tendo sido viabilizado com a utilização de saldos existentes nas contas correntes dos fundos setoriais e do recurso do Tesouro, foi a composição desse montante. Devendo os consumidores cativos recompor os recursos em até 5 anos, é o que dizia o decreto. Por meio da apuração individualizada do encargo para o mercado regulado, considerando a atualização monetária dos valores pelo IPCA. No total, então, foram repassadas às distribuidoras 11 bilhões em 2013 para a cobertura desses custos. E a recomposição desses recursos teve início, então, seria em 5 anos, né? O primeiro ano foi 2014, não houve recomposição. O segundo ano, 2015, nesse ano teve recomposição. Em atendimento à programação orçamentária da CDE, definida pelo Ministério, conforme valores definidos pela Resolução Homologatória 1857, de 27 de fevereiro de 2015, de 3.136 bilhões, que correspondeu a 1/4 do valor utilizado pelo IPCA. Então, pegou-se aquele montante de 11.133, atualizou-se pelo IPCA, e como restavam 4 anos, então recuperou-se a 25%. Aí agora, para o orçamento de 2016, o MME, por meio do ofício 298, informou que também deveria ser considerado o recolhimento por meio de cotas pelos consumidores cativos, a título de devolução, o montante equivalente a 1/4 dos valores repassados aos distribuidores em atendimento ao decreto 7945 de 2013, com atualização pelo PCA. E a tabela 4 apresenta a composição desse valor denominado conta CDE Energia, e o que se almeja recolher agora é 3.468. Como é feita essa conta? Então está lá o repasse de 2013, que totalizou foram 3 frentes, a CVA Energia em Capo Sistema, Exposição Risco Hidrológico, Exposição Invalentária, totalizou 11.133. Esse número, atualizado pelo IPCA, representa 12.547. Em 2015, via CDE, houve a devolução de 3.136. Então, resta um saldo devedor de 10.405. Como temos 3 anos para zerar o fundo, o que está sendo feito, então, agora é a devolução de 33,33% desse valor, o que representa 3.468. Ano que vem será 50%, né, e no ano seguinte a gente zera, concluindo a devolução. E a partir da definição do valor total da cota CDE Energia 2016, a SGT efetuou o rateio, então, entre as concessionárias de distribuição na proporção dos valores recebidos. Estima-se impacto tarifário médio de 0,16% da cota CDE Energia nos processos tarifários de 2016. Rateio da cota CDE Uso. Com relação à cota CDE Uso de 2016, calculada em 12 bi, que deve ser paga mediante encargo tarifário incluído nas tarifas de uso do sistema de distribuição e transmissão,
preservou-se a proporcionalidade com relação aos valores fixados em 2012, mantendo a relação de 4,53 entre as cotas do subsistema Sul-Sudeste-Centro-Oeste e do subsistema Norte-Nordeste, em atendimento ao parágrafo 3º, artigo 13º da Lei 10.438. Ademais, observa-se a proporcionalidade com relação ao mercado de energia de cada agente. Embora a lei não restringe a sua aplicação ao Sistema Interligado Nacional, o artigo 5º do Decreto 7891 estabeleceu que as concessionárias de distribuição de sistemas isolados devem recolher cotas à CDE apenas a partir do processo tarifário subsequente à interligação, conforme regulamentação da ANEEL. E a tabela 5? É só registrar que atualmente só duas concessionárias encontram nessa situação, que é a Boa Vista e a SER, além da Amazonas Energia, por força de decisão liminar, que a liminar diz que ela está no sistema isolado. A tabela 5 apresenta, então, a consolidação do rateio da cota CDE a uso 2016 por tipo de agente subsistema. Então, nós temos o custo unitário em 16, e então o valor da cota e a participação de acordo com distribuidora, transmissora e permissionárias. A cota anual da CDE USO é convertida em duodécimos para a concessionária de distribuição de energia elétrica e devem ser pagas a partir de 10 de fevereiro de 2016. Quanto às permissionárias de distribuição e às concessionárias de transmissão, as cotas nesse rateio consistem em previsões, as quais partem de premissas de que seus consumidores devam contribuir com um custo equivalente àquele repassado aos consumidores das concessionárias de distribuição. A contribuição efetiva dos agentes de transmissão é definida mensalmente conforme procedimento da Resolução 427 de 2011, resultante da arrecadação do encargo junto aos consumidores mediante a aplicação da TURS de CDE. Esse componente tarifário é definido a partir de custo unitário da CDE, identificado no cálculo da cota anual do ano corrente para o respectivo subsistema, mas sua aplicação está concatenado com reajuste de receita transmissora, cujo ano tarifário é definido para o período de julho a junho. Já para as permissionárias de distribuição, as cotas então são efetivas, são definidas nos respectivos processos de reajuste. E o gráfico 1 apresenta o impacto tarifário médio estimado das cotas CDE uso de 2016 para as concessionárias de distribuição de energia elétrica, considerando o efeito econômico e financeiro. Então tem uma média do Sistema Interligado Nacional, redução de 4,56%, só que ela se comporta de maneira diferente entre Norte e Nordeste, Sul, Sudeste e Centro-Oeste. Então, como o Norte e Nordeste recolhe menos, então a redução é de 1,62%. Como o recolhimento é maior nos outros submercados, Sul, Sudeste e Centro-Oeste, então a redução é de 7,27%. Diante da relevância da matéria, a SGT recomendou, com que se concorda, a instalação de audiência pública por meio de intercâmbio documental por 30 dias, para obter subsídios e informações adicionais quanto à fixação das cotas anuais da CDE Uso e CDE Energia de 2016. Ao se considerar que a cota anual da CDE Uso de 2016 deve ser paga pelas concessionárias de distribuição em duodécimos a partir de 10 de fevereiro de 2016, competência de janeiro, a SGT recomendou ainda a prorrogação em caráter provisório das cotas mensais vigentes desses agentes, até a homologação dos valores definitivos, quando deverá ser feito o ajuste em relação aos montantes provisórios recolhidos da Eletrobras. Quanto à cota anual da CDE Energia, que deve ser paga pelas concessionárias de distribuição a partir do processo tarifário 16, considerando que esta reflete apenas o ajuste do valor 2015 pela variação do PCA, recomenda-se a fixação do valor apresentado na nota técnica 329 em caráter provisório até sua homologação em definitivo. Bem, fundado nesse exame e nas considerações efetuadas no processo 48.500.004731/2015, dígito 12, voto por abrir a audiência pública por intercâmbio documental de 17 de dezembro, portanto amanhã, até 15 de janeiro, caracterizado aí o período de 30 dias, a fim de recolher subsídios e informações adicionais para a fixação da cota CDE uso de 2016, a serem pagas por todos aqueles que estão no Sistema Interligado Nacional, vai ser pago com meio de encargo tarifário, a ser incluído nas tarifas de uso do sistema de distribuição e transmissão de energia. E voto também para prorrogar em caráter provisório
as cotas que já foram pagas em 2015, que estão vigentes, até que se aprove o valor definitivo. E também por fixar em caráter provisório a cota da CDE Energia, relativa à devolução dos recursos repassados às concessionárias de distribuição de energia elétrica no período de janeiro de 3 a janeiro de 14, para a cobertura de custos do mercado cativo em atendimento ao decreto 7945, a ser paga a partir do respectivo processo tarifário ordinário de 16, mediante encargo incluído na tarifa de energia TE. É o voto. Em discussão? Aqui, eu acho que vale a pena, o doutor André já fez isso, mas deixa eu fazer alguns comentários. É a partir lá do item 16 daquela tabela, tem os usos e fontes da CDE, que é chamada lá de despesas e receitas. Bem, no caso aí das receitas, começando pela receita, a segunda parte da tabela, de fato tem um conjunto de itens aqui que são, eu chamaria de despesas ordinárias, normais, que abastece lá o fundo, que é o valor de arrecadação da UBP, isso é contratual, né, não tem muito, apenas uma atualização do valor, a melhor previsão que tem se mantido mais ou menos no mesmo patamar, porque não tem mais novas concessões com pagamento de UBP. As multas da ANEEL também é um valor estimado, mas mais ou menos um valor mais ou menos no mesmo patamar ao longo do período, e é um valor pouco expressivo aí na composição. Recurso do Tesouro, como já foi explicado pelo diretor André, não tem em 2015, não teve, não vai ter até o final do período, e 2016 também não tem previsão. RGE, né, são aquelas concessionárias que ainda remanescem recolhendo da cota, e é um valor também que a atualização é basicamente em função da atualização da receita, que é a base de cálculo da RGE. E aqui o primeiro ponto relevante, que é reposicionamento de financiamentos, como já foi explicado. A RGR, enquanto não era usado para sua finalidade principal, que era indenizar a reversão da concessão, era usado pela Eletrobras, entre outras coisas, para financiar algumas distribuidoras, até em condições bastante favoráveis, condições subsidiadas, vamos dizer assim. E aí, esse valor aqui de receita são amortizações daqueles empréstimos que foram concedidos no passado. Tem uma previsão de amortização, isso é a entrada. A RGR e CDE, parcelamento, é inadimplência do passado dos encargos que a Eletrobras firmou acordo de parcelamento. Então, essas são as receitas, digamos assim, ordinárias. Aí, do lado das despesas, quer dizer, a universalização, o programa Luz para Todos, é um programa de governo, compete lá o Ministério de Minas e Energia dizer qual é o volume de recursos que ele precisa para custear o programa no ano. Então, ele colocou uma previsão para 2016 de 970. Esse número aqui, a ANEEL não entra no mérito, porque é uma política pública, compete lá o Ministério definir o que ele fez para a gente incluir aqui no valor. Baixa renda, quer dizer, o subsídio de baixa renda, aqui talvez importa fazer um comentário, o valor tem se mantido mais ou menos no mesmo patamar, ainda que tenha uma dinâmica própria da inclusão e exclusão de alguns consumidores para ter direito a esse benefício da tarifa subsidiada, do baixa renda, porque depende dele adquirir ou eventualmente até perder aquela condição que o credencia para receber a tarifa subsidiada. Então essa é uma dinâmica normal, mas o valor tem se mantido constante, ainda que em diversos recadastramentos, às vezes esse número até reduz, porque alguns consumidores perderam aquela condição, mas também como a tarifa tem subido bastante, o tamanho do desconto ele tem sido um pouco maior, então o valor tem se mantido mais ou menos no mesmo patamar. A CCC, como o diretor André já comentou, o ano passado, dá para ver no comparativo aqui da tabela, que teve um valor maior, porque aqui foi incluído alguns acertos de conta de dívida do fundo CCC com a Petrobras, e agora, em função dessa análise que foi feita, nós estamos propondo aqui um valor até menor do que foi pleiteado pela Eletrobras, como disse o
diretor André. Esse item certamente será um item que será muito discutido, e aqui eu acho que está o espaço realmente de grande discussão, porque aqui se espera uma eficiência grande do gestor da conta CCC, porque é um custo subsidiado pelos consumidores de energia elétrica. Eu acho que essa é a essência da audiência pública. A indenização de concessões está muito resumida, né? E eu até tenho informação de que o Ministério vai complementar a informação que eu acho que a gente disponibilizou na audiência pública para explicar com mais detalhe quais os, tanto no segmento de transmissão como de geração, quais os empreendimentos, quais as portarias que subsidia esse valor aqui de 1.242. Ainda que seja bem menor do que o ano passado, porque já tem mesmo só um valor residual, mas ele ainda é um valor significativo. CDE é a mesma lógica que eu já comentei da CCC. Aqui se espera, e a ANEEL até editou uma resolução a 500, para cobrar um nível de eficiência maior no uso dessa fonte, porque ela é altamente subsidiada pelo consumidor, então tem que realmente ter essa eficiência. Até estamos com uma discussão em curso lá de uma térmica do Rio Grande do Sul, que eles estão pleiteando a manutenção daquele nível de subsídio sem a eficiência que foi colocada na resolução 500. A gente está discutindo o assunto porque achamos que não cabe. Essa eficiência é comandada pela lei e ela tem que estar presente. Eu acho que o André desdobrou esses descontos tarifários, que é o maior item isoladamente aqui, né, do desconto. Eu acho que nosso esforço de transparência, de prestar conta, digamos assim, de tudo isso, eu acho que foi muito importante o que foi aberto lá no item 44, né, que o André já explicou, na tabela do item 44, né, que tem lá a decomposição desse valor de quase 6 bilhões de reais, cada um dos beneficiados, digamos assim, com esse subsídio que é pago pela conta de energia elétrica, consumidor de energia elétrica, quer dizer, o rural, carga, fonte incentivada, irrigante, né, o irrigante, ontem mesmo nós deliberamos o cumprimento da lei lá de conversão da medida 688, que foi mais um benefício que foi conferido ao irrigante, dele não pagar, ou do desconto também incidir sobre a bandeira tarifária. Então, esse valor aqui até é ampliado em função daquela decisão, e aí vai. Então, estão todos os benefícios aqui de maneira clara. Eu acho que essa informação é muito importante. E por que que eu estou passando por todos esses itens? Porque nós temos enfrentado uma discussão muito intensa dessa questão, até na Justiça, né, porque sabemos que a Abrace, Fiesp e outras instituições têm questionado na Justiça o peso da CDE na tarifa de energia elétrica. Até o Scalante está me dizendo ainda agora que tem outra decisão, que até o desembargador lá que tomou a decisão fez críticas muito contundentes, digamos assim, ao próprio governo, de um modo geral, nessa questão da CDE, e a gente quer dar o máximo de transparência, porque entendo eu que o momento de discutir o assunto é aqui. Depois que fixar a cota CDE, aí alguns pretender não pagar a cota, já, eu acho que já é fora do time adequado. Então aqui é que tem que ser discutido se todos os itens que estão sendo colocados aqui para ser pago com esse fundo de CDE, tem legitimidade, está adequado, está na medida justa. Então, eu estou reforçando até em função disso. Eu acho que é uma audiência pública muito importante. Então, esse conjunto de benefícios, desconto tarifário, né, a questão do baixa renda, evidentemente, não cabe, não é demais reforçar que são todos benefícios conferidos por lei. Não é papel da ANEEL, nem compete à ANEEL conferir benefício ou não conferir benefício. Ontem mesmo, na questão da bandeira para o irrigante aquicultor, eu mesmo fiz um comentário que, na minha maneira de ver, está até numa direção oposta ao sinal que a gente quer dar com a bandeira de eficiência, de uso da energia, mas é uma decisão legal, não cabe a ANEEL não resistir à implementação da lei, ela tem que implementar. Então, vale para tudo isso que eu estou comentando aqui, evidentemente. A subvenção RTE, o André também já comentou, inclusive, essa evolução, e o verbo do ME é um valor pouco significativo, isso também está em lei, mas o André também ressaltou a questão do financiamento concedido com recurso da RGR, que isso será objeto de uma discussão na audiência, eu não tenho dúvida, a área já tem lá uma manifestação,
Eu acho que para abrir a audiência pública está correta, nós temos que abrir com a proposta que veio do gestor da conta, mas eu particularmente não concordo com isso também. Eu acho que não faz sentido arrecadar recurso do consumidor para a Eletrobras emprestar para a distribuidora com certo custo subsidiado. Se houvesse saldo acumulado lá da RGR, tudo bem, esse é um uso subsidiário do fundo CDE. Mas se nós já usamos todo o saldo para indenizar as concessões que foram revertidas e ainda precisamos seguir indenizando, e aquilo que já não tem fundo na RGR, nós vamos incluir, possivelmente, na base tarifária, que é a RBSE, que ontem aprovamos, inclusive, duas empresas, né, a CETEP e Furnas. Na minha compreensão, não faz sentido seguir usando o recurso da SEDEC, é pago pelo consumidor, para a Eletrobras formar um fundo para emprestar para a distribuidora. Na minha compreensão, não faz sentido, mas o pleito da Eletrobras merece ser submetido à audiência pública e no fechamento iremos discutir. Bem, e evidentemente, depois os últimos dois itens lá da receita do fundo é para fechar a conta, como explicou o diretor André, né? O primeiro subgrupo, que é aquele empréstimo que o Tesouro fez, que é apenas mudando o pagador, vamos dizer assim, é o universo de pagante da CDE Encargo é diferente do outro, e o CDE Uso é para o conjunto total. Então, eu reputo de grande relevância essa audiência pública para, de fato, termos a oportunidade de discutir, de receber as críticas, as contribuições, para que a gente possa calibrar esse valor da CDE dentro do que for legalmente previsto, o que for mais justo, mais eficiente, do ponto de vista desse subsídio. E, André, outra consideração que eu faço é o seguinte: é, na minha compreensão, muito desejável que a gente fixe essa cota antes do vencimento da competência de janeiro. Como ela vence no começo de fevereiro e tem uma sinalização de uma cota menor, não faz sentido a gente prorrogar essas cotas na competência. Porque como ele vai pagar lá pelo dia 10 de fevereiro, se eu me lembro aqui da data, e sinaliza para um valor menor do que a cota, não tem problema a gente fixar até na data véspera, porque, na verdade, quem está preparado para pagar mais, consegue pagar menos. Diferente do que foi o ano passado, que a cota era bem menor, e nós estaremos fixando uma cota muito maior. Aí a distribuidora tem que ter a precedência da definição para ela se planejar. Então, o que eu sugiro aqui é que a gente faça realmente o nosso melhor esforço para não prorrogar, e se precisar prorrogar, lá em janeiro a gente toma essa decisão. Eu não acho adequado a gente já de pronto prorrogar, porque dá uma sinalização que a gente não está, né, com a expectativa de ter a definição em tempo. Não sei o que lhe parece. Eu não concordo, até motivado até pelo principal argumento de que a previsão de cota agora é menor. Então é desejável que a gente empenhe todos os esforços para estar deliberando isso no máximo na última sessão de janeiro. Se lá, por alguma razão, não conseguimos, lá eventualmente a gente pode prorrogar. A gente suprime, né, o item B. Minha sugestão seria essa. Está catado, suprimo aqui o item B da decisão. Uhum. Ok. Então, em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu pela abertura de audiência pública por intercâmbio documental no período de 17 de dezembro de 2015 a 15 de janeiro de 2016, a fim de colher subsídio e informações adicionais para a fixação das cotas da CDE Uso de 2016 a serem pagas por todos os agentes do Sistema Interligado Nacional, por meio de encargo tarifário a ser incluído nas tarifas de uso do sistema de distribuição e transmissão de energia elétrica. E também pela fixação em caráter provisório da cota CDE Energia de 2016 relativa à devolução dos recursos repassados às concessionárias de distribuição de energia elétrica no período de janeiro de 2013 a janeiro de 2014, para a cobertura de custo do mercado cativo em atendimento ao
Decreto 7.945/2013, a ser pago a partir do respectivo processo tarifário ordinário de 2016, mediante encargo incluído na tarifa de energia TE. Próximo item.